Olá, Cats! Olá, Bê! Eu sou o Luca. Eu sou e esta cena, olha que eu vi. Estamos aqui em Olhão. E viemos conhecer o espaço que abriu da Chocolate. Tá super giro. E vamos mostrar-vos tudo. If you're right here next to me, something's wrong, wasn't it fun? Is it now we're done? You get dressed, I'm like a mess, and you tell me to confess, and you tell me to confess, oh. Essa foi a Noteleria de Olhão. Eu adorei a visita. Tá super giro o espaço, espero que tenham gostado também. E se gostaram, deem um like. Se ainda não é inscrito no canal, subscreva aqui em baixo e clique no sininho para receber as nossas notificações e acompanhar o Veda. E até ao próximo.